Olá pessoal, vou dar uma dica aqui pra galera, mais pra geral aí, dona de casa, né? Com essa máquina Active aqui, tá 11 kg, né? BW11 aí, e máquina nova, né? Bem nova mesmo, deve ter aí uns 4 anos de uso. Tá aqui o agitador dela, bem novinho. E a máquina estava fazendo barulho, estava com muito barulho. Fui na casa da cliente e trouxe para a oficina, né, para trocar aí a parte mecânica. E descobri aí desmontei, tá aqui o retentor, estado dele, estado do retentor, automaticamente, rolamento, né, também danificado. E é isso aí, cara. Passou água nesse retentor, o estado dele, danificou legal mesmo ele. E eu vou dar um toque lá para a cliente, vou dar uma dica, saber o que ela está usando lá na máquina para acontecer isso. Uma máquina dessa aqui, normalmente, quem trabalha com isso sabe, né? Uma mecânica de uma Brastemp dessa aí dura muito tempo. E a dela, com pouco tempo aí, danificou essa parte aí de rolamento. Passou água, né? Danificou o retentor e automaticamente o rolamento. O eixo ainda se aproveita aí, não danificou muito o eixo, foi mais para a parte da borracha. Então vamos ver o que ela está usando lá, tá? Tipo, de repente está usando cloro na máquina, um cloro muito, né, agressivo, ou até mesmo um amaciante muito concentrado. Vamos tá batendo esse papo aí com ela lá depois, beleza? Então é isso aí, a dica aí, pessoal aí que está assistindo, sei lá, dona de casa, né, procurar estar olhando aí qual o tipo de amaciante que está usando, tá? Se tem, pode estar usando aí, fazendo 2 litros com 1 litro de amaciante, para não estar agredindo tanto. O sabão em pó também, um sabão em pó que não agrida tanto aí a borracha, né? Senão fica desse jeito que está aí, com pouco tempo, danificou. E tem que estar fazendo aí essa parte aí, desmontando tudo e trocando o rolamento aí por causa disso aí. Tá bom, galera? Então é isso aí. A máquina nova, meio disse, né? Claro que deu uma lixazinha aqui embaixo, tinha uns ferrugem. A gente faz sempre esse serviço aí quando faz manutenção, né? Depois vem a limpeza de cesta e higienização. Aqui o cesto bastante sujo aqui, ó, né? Tanque também a gente faz a higienização. Tu viu com a máquina nova e deu esse tipo de problema aí, tá? Tem umas crostas aqui, ó, de alguma coisa aí que ela tá usando lá na máquina que tá agredindo aí a borracha do retentor, tá? E teve esse problema aí muito cedo com a máquina dessa. Valeu, galera, um abraço, tchau, tchau.